Amados companheiros de terra, que Deus Ele mesmo possa abençoar e iluminar cada um de todos vocês que poderão ter a oportunidade de acompanharem a presente live. É dizer que eu sou Simão Bento, discípulo do profeta Cacu Filipe, e eu vou partilhar um tema com os amados hoje, tema este que é onde nós podemos encontrar a verdade de Deus. Este é o tema que eu vou partilhar. Então, que a vossa atenção possa estar virada nesta live, a fim que possais então compreender onde nós podemos encontrar a verdade de Deus. Porque dizer que no mundo existem várias verdades, mas só uma é a verdade. Da mesma maneira, existem vários deuses, mas somente um é o verdadeiro Deus. Existem vários espíritos, mas só um é o verdadeiro Espírito Santo. Então, por isso é que eu trago este tema, é interessante com os amados, a fim de que possais então compreender onde nós podemos encontrar a verdade de Deus. E conforme vem lá no título, na descrição, aí dizem qual das religiões podemos encontrar a verdade de Deus. Também uma questão fundamental aqui tratar, uma vez que a fé de muitos neste século XXI repousa sobre as religiões. Dificilmente podemos ver alguma pessoa que diz não professar uma religião. E geralmente, pelo que se nota, pelo que se verifica, qualquer um que fala sobre Deus implica na mente de muita gente pertencer a uma religião. É responder a esta questão: em qual das religiões podemos encontrar a verdade de Deus? Se não sabias que fora do cristianismo, fora da religião chamada cristianismo, existem outras religiões, então quero aqui apresentar-lhe outras religiões também existentes sobre a face da terra. Nós temos o islamismo, temos o budismo, temos o shintoísmo, temos o jainismo, temos o confucionismo, temos o taoísmo e várias outras como o sikhismo, não é? E outras que posso aqui não ter citado. Mas somente para que possais compreender que na Terra existem várias religiões. E dentre essas várias religiões, o cristianismo é uma delas. E já indo diretamente a esta questão, de onde nós podemos encontrar a verdade de Deus, eu poderei tomar uma base, não é, deste meu tema. Tomo o livro de João, no capítulo 14, no versículo 6, que são palavras que Jesus de Nazaré havia pronunciado enquanto conversava com seus discípulos. Jesus, em João capítulo 14, versículo 6, ele diz que eu sou o caminho, a verdade e a vida. Enquanto ele estava em vida, Jesus disse isso.
E mesmo no livro de João, no capítulo 8, Jesus, quando falava com os fariseus, chamando-lhes a sabedoria para que eles pudessem alcançar a verdade, Jesus disse que se permanecerdes em mim, sereis meus discípulos e conhecereis a verdade e a verdade libertar-vos-á. Então, amados companheiros de terra, retenham primeiramente que a verdade é Deus Ele mesmo. O Senhor Jesus Cristo é Deus. E sendo o Senhor Jesus Cristo o Deus Todo-Poderoso, Ele próprio é a verdade. Então, a verdade de Deus encontra-se no próprio Deus. E este Deus também é a palavra. Se nós lermos o Evangelho de João, no capítulo 1, versículo 1, lá é dito que no princípio era a palavra, e a palavra estava com Deus, e a palavra era Deus. E esta palavra se fez carne na pessoa de Jesus de Nazaré. Da mesma maneira, no livro de Apocalipse, no capítulo de número 19, no versículo 12, lá é bem claro mostrar que o nome de Jesus Cristo é a palavra de Deus. Então, meus companheiros de terra, Jesus Cristo Mas agora, esta mesma palavra, para poder chegar até nós, devemos aqui entender as três. A maneira como Deus trabalha, como Deus se manifesta, para que o seu plano de redenção chegue aos homens na terra. Dizer que existe o Pai, o Filho e o Espírito Santo. O Pai, que é o atributo do mesmo Deus, é Deus acima de nós. Deus nos céus acima de nós tem o atributo de Pai. Deus, Ele mesmo, no meio de nós, manifestado na terra, tem o atributo de Filho. E Deus, como um Espírito em nós, Ele mesmo tem o atributo de Espírito Santo. E, amados companheiros de terra, compreendam o seguinte. No Antigo Testamento, este Deus, esta verdade, não se encontrava em nenhuma das religiões existentes lá. Mas esta verdade sempre vinha através de um homem. E este homem é chamado profeta, vem do hebraico, que é Nabi, ser porta-voz de Deus. Então, profeta mensageiro é o atributo e a manifestação da palavra de Deus em seu tempo. E quando um profeta mensageiro está sobre a terra, ele vem justamente manifestar esta palavra, esta verdade. Vamos tomar casos mais específicos para que possais compreender melhor aquilo que aqui queremos falar. Se nós lermos o salmista, não é? Salmos capítulo 119, versículo 89, aí está escrito o seguinte. Para sempre, ó Jeová, a tua palavra está firmada nos céus. Então, se a palavra de Deus está firmada nos céus, quer dizer que inicialmente, nós como homens que estamos aqui na terra, não temos acesso a ela. Mas o Deus, Ele mesmo, sendo amoroso e bondoso, pela sua misericórdia, Ele faz com que esta palavra, esta verdade que salva, chegue até nós, para que nós possamos alcançar a vida eterna. E de que maneira esta palavra nos chega à terra? No livro do profeta, no versículo 7,
lá está escrito: não fará nada sem revelar os seus segredos aos seus servos, os profetas. Então, este é o ponto inicial para nós sabermos onde nós podemos encontrar a verdade de Deus. E o profeta Amós revela que Deus não faz nada sem primeiramente revelar os seus segredos aos seus servos, os profetas. E a princípio eu já disse que a palavra profeta vem do hebraico, que quer dizer porta-voz de Deus. Então é um profeta mensageiro que vem justamente com esta palavra, que é a verdade de Deus. E quando nós encontramos este homem, este profeta, e ouvimos a palavra que sai da boca deste profeta, ali nós encontramos a verdade de Deus, e somente através da palavra trazida por este profeta é que nós podemos alcançar a salvação. Vou lhe dar um exemplo. No tempo de Noé, vê que quem salva é a palavra. Mas como é que esta palavra poderia salvar nos dias de Noé? Esta palavra deveria precisar um instrumento. E este instrumento, nos dias de Noé, Noé era o porta-voz de Deus em sua geração, e ninguém poderia ser salvo a não ser pela mensagem pregada por Noé. Por isso é que mesmo a história nos mostra que todos aqueles que haviam rejeitado entrar na arca de Noé, por sua vez, foram engolidos pelo dilúvio. O que quer dizer que Noé era o caminho, a verdade e a vida. Não te escandalizes ao ouvir dizer que não era o caminho, a verdade e a vida. Amados companheiros de terra, retenham que em cada tempo Deus vai revelando a sua palavra aos seus profetas de diferentes maneiras. Existem coisas que Deus não revelou ao profeta Moisés, mas Deus o revelou por meio do profeta Ezequiel. Existem coisas que Deus não revelou ao profeta Ezequiel, revelou por meio do profeta Daniel, e assim sucessivamente. É da mesma maneira hoje, quando vocês ouvem, que não era o caminho, a verdade e a vida em seu tempo. Por que que não era o caminho, a verdade e a vida? Porque nos dias de Noé, ninguém poderia ir ao Senhor Jesus Cristo se por sua vez esta pessoa rejeitasse Noé. Até porque no livro de João, capítulo 6, versículo 28 a 29, os religiosos do tempo de Jesus de Nazaré aproximaram-se dele e questionaram-no: o que nós podemos fazer para realizar ou executar as obras de Deus? E o Senhor Jesus Cristo respondeu e disse-lhes: esta é a obra de Deus, que acrediteis e creais naquele que ele enviou. Então o Senhor Jesus Cristo, sendo Deus, e nos dias de Noé, envia Noé, quer dizer que a obra e a vontade do Senhor Jesus Cristo nos dias de Noé era que o povo que estava vivendo nos dias de Noé acreditasse, cresce em Noé. Simples de entender, muito simples. João 6, 28 a 29, aplica-se a cada enviado de Deus. Não se restringe na pessoa de Jesus de Nazaré somente. Porque não somente Jesus foi enviado, Moisés foi enviado. Se lermos o livro do profeta Moisés, no livro de Êxodo, no capítulo 3, aí Deus disse que eu te envio para Faraó. E o profeta Jeremias, no seu livro, no capítulo 26, o profeta Jeremias disse que Deus me enviou para poder proferir estas palavras aos vossos ouvidos. O profeta Isaías, no seu capítulo 6, Deus perguntou: a quem eu enviarei? O profeta Isaías respondeu, dizendo: eis-me aqui, Senhor, envia-me a mim. Então, quer dizer que todo um profeta é um enviado de Deus.
E está escrito que a obra de Deus é de crer naquele que Deus enviou. Então, rejeitando o enviado de Deus, você está a rejeitar o caminho, a verdade e a vida para te conduzir a Deus. O caminho, não é? Que é o trajeto que nós vamos percorrer, vai nos levar a um destino. Seu propósito da vida na Terra é a salvação, e a salvação é Deus. Quer dizer que para nós chegarmos a Deus, existe um caminho que nós devemos seguir. E o caminho que nós devemos seguir é um profeta, não é uma religião. Por isso é que se lerdes, segundo as Crônicas, capítulo 24, versículo 19, lá está bem claro dizendo que Deus envia profetas para conduzir o povo para ele, mas infelizmente o povo rejeita. Olhem que quando o profeta Samuel estava a ser rejeitado, o profeta Samuel, diante de Deus, disse que o povo me rejeita, mas Deus disse-lhe: não, Samuel, não é a ti que eles rejeitaram, mas é a mim, para que eu não possa reinar sobre eles. Vocês veem, o reinado de Deus sobre a terra é feito através de um profeta, não através de uma religião ou de uma organização religiosa. Por isso é que, diante da questão que está aí no tema, onde nós podemos encontrar a verdade de Deus, a resposta é simples. Encontramos num profeta mensageiro vivo que vai revelar quais são as vias que você deve seguir a fim de realizares as obras de Deus. Isso quer dizer que nem o cristianismo, nem o judaísmo, nem o islamismo, nem o xintoísmo podem, não é, reter ou ter a verdade nelas, porque as religiões não são de Deus. Hoje Deus enviou um profeta chamado Cacu Filipe e Deus revelou-lhe que todas as religiões existentes sobre a face da terra são redes de pescas de Satanás para poder levar almas ao inferno. E que os espíritos que animam todas as religiões não são senão do que espíritos do diabo Satanás, para poder seduzir aqueles cujos nomes não foram escritos no livro da vida do Cordeiro antes da fundação do mundo. Então, amados companheiros de terra, é um tema muito simples de se compreender, que a verdade de Deus não está em uma religião. Se você é católico, você é protestante, evangélico, brahmanista, metodista, que eu mencionasse que, olha, a igreja que tem a verdade é a igreja bom Deus, é a igreja universal, é a igreja metodista. Lamento, meu amigo, é com todo amor e com toda doçura que eu me dirijo a vocês. Mas dizer que Deus ele mesmo tem o seu plano, que não é o nosso plano. Deus tem a sua vontade, que não é a nossa vontade. E Deus nunca pediu a ninguém para que pudesse ser membro de uma religião ou de uma denominação religiosa. O profeta Isaías, no seu livro, no capítulo 55, 8, ele disse assim: assim como os céus é maior que a terra, ou que o céu está acima da terra, da mesma maneira, os pensamentos de Deus não são os pensamentos dos homens. Nós podemos dizer: não, Deus está numa religião, porque a religião fala de Deus e assim em diante. Não. Deus revela a sua vontade e os seus pensamentos a um profeta. E é um profeta que nós devemos ouvir. E o profeta que o Senhor Jesus Cristo enviou para esta nossa geração é o profeta Cacu Filipe. Aos 24 de abril de 1993, ele recebeu um chamado e uma comissão, e o Senhor Jesus Cristo revelou-lhe de que não existe nenhuma religião sequer que está mais próxima da verdade. Você pode estar a dizer: não, o cristianismo é a melhor religião porque se fala de Jesus. Não, amados companheiros de terra, não é isso. Você que vai acompanhar esta live, se fores angolano, retenha o seguinte:
A religião cristã predominante em Angola é uma herança colonial. E nós sabemos muito bem que Angola, o nosso país, foi colonizado pelos europeus, especificamente os portugueses. E nós sabemos muito bem que a religião de Portugal é o cristianismo também. Então, isso quer dizer o seguinte: se Angola fosse colonizado por um país inglês, por exemplo, o nosso idioma ou a língua oficial de Angola não seria a língua portuguesa, mas nós poderíamos falar o inglês. E é só nós pesquisarmos qual é a religião da Inglaterra. Se virmos que é o cristianismo, da mesma maneira, teríamos a religião cristã em Angola, porém com o idioma ou com a língua inglesa. Agora, se Angola fosse colonizado pelos países árabes, nós não falaríamos também o português. A nossa língua seria o árabe. E é só nós pesquisarmos qual é a religião dos árabes. Será que é o xintoísmo? Será que é o judaísmo? É o jainismo? É o confucionismo? É o islamismo? Oh, então, o colonizador árabe imponizia a sua religião, que é o islamismo, e coitado dos angolanos, poderiam nas suas mesquitas adorar e a magnificar Alá como seu verdadeiro Deus, e vendo que Maomé é seu profeta. Vocês veem, já não seria Jesus, mas seria Maomé. Esta é a prova de que não é uma religião que Deus envia para poder salvar ou trazer a verdade de Deus. O homem inteligente que quer dominar o outro simplesmente procura a religião como uma outra forma para melhor colonizar. Quem pelo menos estudou um pouquinho de história ou conhece a história de Angola, por exemplo, que é a história do tráfico de escravos, sabe muito bem que em direção aos lugares onde os escravos não eram deportados ou eram levados para o continente americano, tinha sempre uma capela católica. Então, quer dizer que o branco, não é, aproveita-se ou implementa a religião cristã não para salvar, não, era para colonizar. Porque a religião poderia tornar-lhe rebeldes como sendo mansos. Vocês veem, a religião em si também tem as suas vantagens para o colonizador. Por isso é que o colonizador achou bom que, se eu trouxer uma linguagem divina, falar de Deus, não é lhe trazer que não, no livro sagrado diz que deve-se obedecer aos vossos chefes. Então, o colonizador viu isso uma boa maneira para poder deportar mais africanos. Mas não era com o objetivo de salvar-lhes. Então, simplesmente, o europeu português substituiu a religião dos nossos pais, porque já adoravam máscaras, sol, pedra, riachos e assim em diante, e lhes trouxe uma outra religião diferente, mas não com o objetivo de lhes salvar, mas com o objetivo de colonizá-los. E, infelizmente, como é uma herança, isso jorra no sangue de muita gente, por isso é que temos hoje muita gente, não é, cujas veias só respiram o sangue, lá é só religião. Fala de Deus, qual é a tua religião? Fala de Deus, qual é a tua religião? Mas, no plano infalível de Deus, Deus jamais enviou uma religião para poder salvar as pessoas, mas Deus sempre envia um profeta. E mesmo em Mateus capítulo 23, versículo 34 a 35, diz que eu enviar-vos-ei profetas e sábios, e perseguireis, outros açoitareis nas vossas sinagogas. Então, amados companheiros de terra, quando nós tomamos a Bíblia, nós vemos o primeiro livro, Gênesis. Quem que escreveu Gênesis? Religião hinduísta? Não. Religião budista? Não. Mas lá está escrito. O primeiro livro de Moisés. Quem foi Moisés? Um profeta. Vamos tomar Êxodo. Está escrito o segundo livro do profeta Moisés. Moisés foi um profeta.
Após a morte do profeta Moisés, um outro veio, Josué. Josué era uma religião? Não, era que um profeta. Oséias capítulo 12, versículo 14, está escrito: por um profeta, Jeová tirou Israel do Egito, e por um profeta, Israel foi guardado. Então, é por um profeta que Deus conduz o seu povo. E hoje também, Deus enviou-nos o profeta Cacu Filipe para poder conduzir o seu povo. E o Guia da Humanidade não é um livro sagrado, não é uma religião, mas um profeta vivo. E você pode estar aí a dizer, mas não, nós temos a Bíblia, é a Bíblia que nos conduz, e assim em diante eu comprei uma Bíblia tão grande que até as noites eu a ponho, não é? Na minha almofada, na minha cabeceira, e isso me serve de conforto. Saiba que os teus gostos, os teus pensamentos, não são os pensamentos de Deus, pois Deus revela os seus segredos aos seus servos, os profetas. E hoje Deus nos enviou um profeta que é Cacu Filipe. E lembre-se, Jesus disse lá em João capítulo 1, Jesus disse em uma das passagens que aquele que receber aquele que eu enviar, a mim recebe. E hoje o Senhor Jesus Cristo enviou o profeta Cacu Filipe. Quem recebe o profeta Cacu Filipe, recebe o Senhor Jesus Cristo que o enviou. E este, por sua vez, poderá ter a vida eterna. Porque a vida eterna consiste em nós reconhecermos o Senhor Jesus Cristo como sendo o único Deus verdadeiro e aquele que ele enviou nesta nossa geração, que é o profeta Cacu Filipe. Ainda lembrem-se que em Mateus 25, o Senhor Jesus Cristo também disse que quando o Filho do Homem vier no seu trono de glória, vai separar, não é? É as ovelhas dos bodes. Se estiverem à direita, o Senhor dirá: vinde benditos para herdarem o reino que foi preparado para vós antes da fundação do mundo. Vê palavras que o Senhor Jesus Cristo diz. Ele disse que tive fome, deixe-me de comer, tive sede, deixe-me de beber, estava na prisão, foste ver-me, estive doente, foste visitar-me, coisas do gênero. Retenha que estas pessoas a quem o Senhor Jesus Cristo refere não é um líder religioso, não, é um profeta de Deus, porque foi Jesus que disse que os profetas que ele poderia enviar seriam açoitados, seriam perseguidos, seriam rejeitados. Assim conforme todos os profetas são rejeitados, são humilhados, são desprezados, aqueles que fizerem estas ações a estes profetas, Jesus Cristo disse que eles herdarão a vida eterna. O que quer dizer que a vida eterna, para além de você dizer que eu creio em Deus, você deve crer no enviado de Deus. E o enviado de Deus é que vai te dizer as palavras pelas quais você e a tua casa serão salvos. E ouço muita gente que diz: não, eu sou Jesus, sou Jesus, sou Jesus. Amados companheiros de terra, Jesus Cristo, ele mesmo disse, enquanto conversava com Nicodemos, que se não entenderdes as coisas carnais, não compreendereis de jeito nenhum as coisas espirituais. Vê que no carnal, em um país, existe o presidente da república e que todas as ações em um país, na verdade, giram em torno do presidente da república. Se não sabiam disso, saibam disso hoje. Tudo em um país gira em torno de um presidente. Por isso é que as leis, não é, são feitas pelo presidente. Mas imagine agora, eu, se eu for um professor, se eu for um médico e eu tiver o meu chefe, eu direi que eu sou funcionário, ou seja, direi que eu sou trabalhador do presidente diretamente, ou direi que o meu chefe, por exemplo, é o Jacinto. Imaginemos que o nome do presidente seja Antônio. E esse presidente tem ministros. Esses ministros vão poder executar os planos de ação.
estes ministros vão ter outras pessoas com quem vão trabalhar. Mas as pessoas, sinceramente, reconhecem que elas dizem que o Moshe nunca, não sei, não é? Mas eu, particularmente, ainda não convivi com pessoas que dizem que o meu chefe é o presidente da República. Não existe. As pessoas vão sempre dizer: o meu chefe é o senhor tal, a minha chefe é a senhora tal. Por que que não dizem que o meu chefe é o camarada presidente da República? É porque não se faz isso diretamente. O meu chefe é o presidente da República. Isso não implica que não estarás a trabalhar para o presidente. Então, existe uma ordem no plano carnal, é da mesma maneira no espiritual. Não se pode chegar a Deus diretamente, mas Deus ele mesmo vai enviar-lhe o seu porta-voz, o seu mensageiro, para poder lhe trazer a verdade que lhe vai conduzir até lá. Vê que quando o pecado ocorreu no Jardim do Éden, Deus disse: para que o homem não possa ir e comer da árvore da vida e viva, eu porei querubins para que possa servir de barreira, para que o homem não tivesse um acesso direto até Deus. Então, quer dizer que para se chegar a Deus, existe um caminho, há um mediador. E o mediador entre o Senhor Jesus Cristo e os homens é um profeta, não é uma religião. Por isso é que Paulo dizia: somos embaixadores para Cristo. O que é um embaixador? Ou qual é a função de um embaixador? Embaixador é a pessoa que vai emitir o visto para que uma pessoa possa viajar de um país para o outro. Não importa do país onde vais. Vê que o Senhor Jesus Cristo, sendo Deus Todo-Poderoso, havia dito a Pedro: eis que eu te darei as chaves do reino dos céus. Tudo o que ligares na terra será ligado nos céus, e o que desligares na terra será desligado nos céus. Pedro era que era um homem, era um mensageiro. E mesmo Cornélio, para poder alcançar a salvação, o anjo disse-lhe: manda homens a Jope. Lá tem um homem que é apelidado Pedro, é ele quem te dirá palavras pelas quais você e a tua casa serão salvos. E hoje, o homem que o Senhor Jesus Cristo enviou chama-se Cacu Filipe. E é Cacu Filipe que tem as palavras de vida eterna hoje, nesta nossa geração. Se te recusares a aceitar as suas palavras, meu amigo, lamento informar, mas não terás como obter a salvação, pois está escrito que não só do pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. E a boca de Deus é um profeta vivo, não é um livro, não é um profeta morto, mas é um profeta vivo. E o único profeta de Deus que está vivo hoje, nesta nossa geração, chama-se Cacu Filipe. E as palavras que saem da boca do profeta Cacu Filipe é a inteira verdade de Deus para poder conduzir. Então, se quiseres, não é, ter mais contato com a mensagem do profeta Cacu Filipe, você pode ir no Play Store, caso seja um utilizador de um telemóvel Android. Vá ao Play Store e pesquise por Profeta Cacu Filipe e podes baixar gratuitamente o seu aplicativo e ali poderás ler de modo a compreender qual é a verdade que o Senhor Jesus Cristo revelou ao profeta Cacu Filipe para que não possas morrer na ignorância. Mas se fores utilizador de um iPhone, então entra no App Store e também escreva Cacu Filipe, Cacu com capa. Ou pode escrever, não é? Tal conforme está ilustrado, Cacu Filipe. E aí poderás então baixar gratuitamente o livro do profeta Cacu Filipe e poderás então compreender a mensagem que o Senhor Jesus Cristo revelou neste mesmo mensageiro da nossa geração. É, para não ser muito longo, apesar de ter ainda muito o que falar convosco, mas eu vou terminar por aqui.
dizer que quanto à resposta da questão do tema, em qual das religiões podemos encontrar a verdade de Deus, a resposta é que não há, mas que a verdade vivo do seu tempo e que para esta nossa geração é o profeta Cabo Filipe. Que Deus Ele mesmo possa abençoar e iluminar cada um de todos vocês e que aquele que tem ouvidos para ouvir, ouça. Baseando-se em Oseias 12, 14, e a voz fez sedes, elas não irão mais nessas igrejas católicas, nessas igrejas protestantes, evangélico e bananista, mesmo se seu marido, seu pai, for o fundador.